fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Pula fogueira, ia, ia. Olá, crianças! E continuamos em clima de festa junina. E olha só, para nossa aula de culturas de hoje, eu sugeri que nós criássemos uma fogueira. Até porque o mês de junho é um mês que faz muito frio. E nada melhor para nos aquecer, nos esquentar do que uma fogueira, não é mesmo? Nós vamos criar essa fogueira usando as nossas mãos. Olha que legal que vai ser isso. Vamos lá. Primeiro, nós temos que criar a lenha da nossa fogueira. Para criar a lenha da nossa fogueira, nós vamos poder estar desenhando aqui, ó, desenhando a lenha com lápis de cor marrom. Olha lá, que vai ficar parecendo madeiras, né, que é feito a lenha. Ou também vocês podem estar fazendo colagens. Olha essa colagem. Colagem com palitos de fósforo, palitinhos de churrasco, palitos de picolé. Fazendo aqui a base da nossa fogueira, que é feita com lenha. E para fazer o fogo, nós vamos pintar as nossas mãos, a palma da nossa mão, com tinta guache vermelha. Olha só. Vamos passar aqui tinta guache vermelha em toda a palma da nossa mão. Pode ser com pincel ou pode ser também colocar a tinta em um pratinho e colocar a mão dentro do pratinho, que vai sair toda pintadinha já de vermelho. Se você tiver um rolinho para passar a tinta, você pode usar o que você tiver aí na sua casa, certo? Se tiver tinta amarela, pode colocar também um amarelinho nesse fogo. No meu caso aqui eu só tenho a tinta vermelha, então eu vou fazer com tinta vermelha. Pintou toda a palma da sua mão, você vai carimbar a sua mão agora na base da nossa fogueira aqui, que é a lenha. Olha que eu vou fazer assim, mas vocês podem deixar a folha em cima da mesa, que fica mais fácil para vocês. Olha lá, carimbei minha mão aqui na lenha, vou tirar a mão e já terminei de fazer a minha fogueira, usando a minha mão, tinta guache e fazendo a base aí com o material que você tiver ou desenhando a lenha da fogueira. Espero que vocês curtam bastante fazer essa atividade. Fica linda a fogueira. Se quiser colocar glitter para ela ficar mais brilhante ainda e alegre, podem usar o que vocês tiverem aí, para deixar a fogueira bem linda. Espero que tenham gostado, curtam fazer a atividade. Beijinhos no coração e até mais!